Para mostrar um pouco do potencial da sua nova placa Mini-ITX, a ASUS trouxe aqui um case mod feito pelo Ripper Von, chamado de ROG Maximini. É esse carro que vocês conseguem ver aqui. Ele vem equipado com uma Maximus VII Impact, a nova Mini-ITX para chipset Z97 da ASUS. Vem equipado com Core i7-4790K, uma placa de vídeo GTX 770 Direct CU Mini, ou seja, uma placa mini que faz a frente, o para-choque aqui do carro, do case mod carro da empresa. Você pode ver na parte central a placa Mini TX com processador, um liquid cooler da Cooler Master, aqui o cooler resfriando o radiador. Na parte inferior você vê uma fonte de 850 watts também da Cooler Master. As memórias aqui que ficariam onde é o volante do carro é uma Kingston HyperX Beast, que são 16 GB rodando a 2.400 MHz. Enfim, é uma dessas curiosidades que a empresa traz e que fica na área de Republic of Gamers e que atrai bastante a curiosidade das pessoas que visitam a Computex e que mostra como é possível montar computadores divertidos e bem equipados, com sistema de resfriamento bacana, com um sistema Mini TX de alto desempenho. Então mostra o potencial da Maximus VII Impact, uma das placas que a empresa anunciou recentemente, em que em breve você vai poder ver a review no Adrenaline. Enfim, esse é o ROG Maximini, o conceito de case mod feito pelo Ripper Von, aqui no stand da ASUS, na Computex 2014.